para a capa de uma revista. E não me espera para jantar não, que eu ainda vou passar no shopping para fazer umas comprinhas, tá bom? Um beijo, tchau. Os olhos dela são claros e o sorriso é belo, bem ao contrário dos meus olhos vermelhos e o sorriso banguelo. Ela é celebridade, eu sou malandragem, humildade e vaidade não vira da mó debate. Imagina eu e ela, a paz e a guerra, juntos de mão dada, de rolê na favela. Infelizmente eu nas viela e ela nas passarelas. Mó química louca, qual que é dessa dama? Thaís de Araújo, Camila Pitão. Ela na fama, eu na lama, onde ela passa ela banca. E abre elas pra dama, a multidão se levanta.